Acho que é um final de um ciclo, mas o começo de um outro, né? Eu tive um grande orgulho de fazer parte durante esses anos que o Aécio teve no governo do nosso querido estado, ajudando nas coisas, participando de várias ações do governo, e tanto na saúde quanto na educação, participando ativamente, e vai deixar um grande buraco assim, no coração da gente, vai deixar de um tempo que foi muito bacana, de um contato mais próximo com as nossas autoridades. E eu espero que feche esse ciclo, mas recomece um agora com novos planos, com uma nova fase que vem por aí, com mais coisas boas para Minas Gerais e para o nosso Brasil. Bom, o governador que está saindo, o Aécio Neves, né, fez um governo fantástico. E ao mesmo tempo em que a gente comemora esses anos que passaram, eu queria muito desejar uma boa sorte para ele nessa nova etapa da vida dele e que está sempre ligado a Minas Gerais e tão importante para nós.